Agora vamos falar sobre um programa que o governo federal lançou lá na cidade de Parnaíba. É o programa Acredita no Primeiro Passo, que oferece microcrédito e taxas de juros reduzidas para empreendedores de baixa renda. No Piauí, gente, estima-se que o programa pode beneficiar 45 mil microempresários, microempreendedores individuais. Essa é a estimativa. Vamos conferir agora um trecho da entrevista concedida pelo ministro do Desenvolvimento Social, Wellington Dias, no lançamento desse programa lá em Parnaíba hoje. Veja. O Acredita, ele garante aqui uma condição para pessoas que trabalhamos, que são do Bolsa Família, do Cadastro Único, mas também outras pessoas. O programa é aberto a outras pessoas. Criado um fundo garantidor. Esse fundo garantidor já nasce para a largada com R$ 1 bilhão, que permite os bancos captarem cerca de 12 vezes, até mais ou menos R$ 12 bilhões para financiamento. Hoje em Parnaíba, com o Banco do Nordeste, a gente faz a liberação para 94 empreendedores e empreendedoras, pessoas que são do Cadastro Único, do Bolsa Família. Pouco eu visitava ali uma das participantes que trabalha com venda de roupa. Ela precisava de um capital de giro, de um lado financiamentos para o passe inicial, que vai até R$ 21 mil. O projeto deu certo, incorporou, cresceu, pode ir até R$ 80 mil. Chegou a esse patamar, ele pode, no modelo do Pronampe agora, ir até R$ 1 milhão e 200 mil. A gente tem um dado importante, olha só, é do IBGE, que mostra que aqui no Piauí, 40% dos microempreendedores individuais estão no CadÚnico. Não quer dizer que todos recebem ali o Bolsa Família, mas são pessoas que têm dificuldade, sim, de acesso ao crédito. Esse programa, que chama Acredita no Primeiro Passo, vem justamente para oferecer crédito com juros reduzidos. Inclusive, no lançamento desse programa, estava lá o representante do Banco do Nordeste, para que essas pessoas possam aí alavancar os seus negócios. São os MEIs. Para fazer parte, tem que estar no CadÚnico. Se você é MEI, procure o CRAS da sua cidade, da sua região, faz ali o cadastro. Não quer dizer que você vai ser beneficiado pelo Bolsa Família, por exemplo, porque aí são outros critérios. Mas você pode ter acesso a essa linha de crédito especial, que é o Acredita no Primeiro Passo.